E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais vídeo de Genshin Impact aqui no canal, sou Japeta. E galera, no vídeo de hoje vamos falar aqui sobre sonhos da 2.2 do novo patch, aí, nova atualização que vai chegar aí dia 12 de outubro. Inclusive convido vocês, né, a estar participando lá da live no dia 12, terça-feira. A partir das 7 da noite mais ou menos vai começar a manutenção do servidor, se for, né, o horário de sempre. E volta ali por volta das 11h30 da noite, por aí, né? E assim que voltar o server, a gente já vai estar ao vivo ali, vendo tudo que há de novo na 2.2, tudo sobre a nova ilha de Tsurumi. Mas hoje o vídeo é sobre sonhos, lembrando, né, que nada disso que eu falar aqui é oficial, então não leve nada que eu falar aqui como 100% verdadeiro, né? Porque pode ser. É verdade ou não, é sujeito a alterações. Então temos o sonhador aqui, o Batya, que é, né, a galera já conhece aí. Ele tem bastante credibilidade, digamos assim, né? Então, segundo ele aqui, a gente vai ter bastante personagens masculinos novos no jogo, né? Depois de um longo período aí de shares femininos. A gente teve ali a Yaka, né? Raiden, Yoimiya, Kokomi, né? Teve vários personagens femininos, né? Com o Josara também. Então agora, aparentemente, a gente vai ter mais husbandos aí, né? Ao invés de waifus. E vai ficar uma proporção mais equilibrada daqui para frente. Então, galera que gosta dos seus bandos aí, uma boa notícia. Outra coisa aqui que ele falou que a gente vai ter skins, vai ter uma grátis, né, que vai ser a da Ningguang, e vai ter uma skin paga que vai ser a da Keqing, provavelmente na 2.4. No caso, seria 2.4 lá só ano que vem, né, a partir de janeiro, mais ou menos, no final de janeiro, se eu não me engano. Deixa eu só dar uma olhada aqui. No caso, a 2.4 aqui começaria dia 4 de janeiro. Então teríamos ali a skin da Ningguang grátis e a skin da Keqing seria uma skin paga, tá? No Festival das Lanternas ali, na 2.4. Agora vamos falar um pouquinho mais perto aqui, que seria da 2.3. 2.3 vai começar aí no final de novembro, dia 23 de novembro. Então, segundo ele, né, as informações que ele tem ali, ele diz que nós iremos ter aí um novo personagem gel, que seria o Ito, né? Ele seria um personagem mais másculo, né, mais musculoso e tal. Como se fosse tipo um fisiculturista, um bodybuilder, beer. Então ele seria ali um personagem que é de gel, né, que usaria um espadão e cinco estrelas. Então vai ser o primeiro personagem mais brutão assim, né? Eu acho que esse char aí vai ser um personagem bem forte. E o outro banner da 2.3 seria ali o rerun do Albedo, que é muito bom, né? Que seria uma ótima notícia para mim, né? Que o Albedo é das minhas duas contas que eu tenho atualmente, é o único personagem que eu não tenho, né? Eu tinha lá na minha conta free to play, mas agora não tenho mais. Além disso, ele viria junto com o Gorou, que também é de gel, seria um personagem de 4 estrelas, né? Ele é aquele personagem que fica sempre junto com a Kokomi ali, nas estratégias ali da resistência. Então, no caso, a gente teria três personagens gel na 2.3. Seria o Ito, gel espadão, 5 estrelas. O Albedo, que ele usa espada, né? E é 5 estrelas. E o Gorou, que é um personagem 4 estrelas de arco e gel. Inclusive, comenta aí embaixo o que você acha de uma 2.3 só com personagem gel aí, durante toda a atualização. Vocês vão gostar ou não, né? Lembrando que Ressonância Gel é a melhor ressonância atualmente aí do jogo, é muito boa. Dá pare a pare ali com a Ressonância Pyro, que também, né, é uma das melhores. Sempre foi a melhor, né, mas depois que teve o buff, né, da Ressonância Gel, ficou ali pare a pare. Eu acho a Ressonância Gel mais forte. Bom, e por último aqui agora é outro sonhador, tá? O Astote, lá no fórum lá dos Itomens. Segundo ele, né, ele já sabe as possíveis skills do Ito, lembrando, né, que é só um sonho. Às vezes pode ser que ele tenha inventado isso, né? Não sei, mas eu vou ler aqui para vocês e vamos ver se tem alguma coisa a ver. Então, começando aqui, a habilidade elemental do Ito, ele supostamente, né, reuniria gel ali no seu punho e golpearia no chão, causando um dano de gel em área, mais ou menos como funciona ali. É tipo o E segurado do Razor, né? Que ele pega assim, pá, e dá o um dano elétrico em área. Então seria mais ou menos dessa forma. Ele ia ganhar um escudo. E enquanto esse escudo estiver ativo, os ataques dele serão infundidos com gel. O que dá pra gente levar a crer, né, que ele vai ser um main DPS. Além disso, o escudo absorve 150% de todo o dano, né, que é normal de qualquer escudo gel. E esse dano escala com a defesa. Então ele vai ser focado aí na defesa para dar mais dano. O ultimate dele aqui é a explosão elemental. Ito invoca aqui o Fantasma Rashomon, causando dano gel em área. Além disso, depois de invocar esse Rashomon, ele vai ganhar o máximo de stacks da outra passiva dele aqui, ó. Não pode conter meu poder, que eu vou explicar mais pra frente como que ela funciona. Rashomon irá desencadear ataques coordenados com o Ito. Ou seja, mais ou menos igual a Ultimate do Razor. Funciona bem parecido com a Ultimate do Razor, né? Que ele invoca lá o lobozinho e quando você bate com o Razor, além de dar o dano do Razor, né, o lobo ajuda a dar o dano também. Então vai ser mais ou menos dessa forma que vai funcionar o ultimate dele. Ou seja,
Ele vai ser sim um carry, né? E um hard carry pelo jeito, que ele vai ter que ficar muito tempo em campo. Os efeitos desse fantasma Rashomon, né? Além de dar o ataque coordenado, ele aumenta o dano do gel em 15%. E ele diminui a resistência gel dos inimigos à sua volta em 10%. Então, mais debuffs aí, né? Mais coisa para ele dar dano. E esse efeito aumenta em 1% para cada golpe que ele der, um máximo de 10 stacks. Então, no caso aqui, esse dano gel que aumenta em 15%, se a gente colocar os 10 stacks ali, né? Dá mais 10%. Então, ficaria ali um total de 25% de aumento no dano gel, além de 20% de diminuição da resistência gel de todos os seus inimigos. Lembrando mais uma vez, tá, galera? Isso aqui é sonho, não levem como 100% verdadeiro, mas, né, já fica ligado aí para possivelmente ter aí esse personagem gel, main DPS, que vai ser bem da hora. Agora vamos dar uma olhadinha aqui nas passivas dele. A primeira passiva não pode conter meu poder. Para cada 2 segundos que o Ito estiver em campo, ele vai ganhar mais 3% de defesa e mais 1,5% de ataque, o máximo de 10 stacks. Então, no caso aqui, em 20 segundos, ele ganharia ali um total de 30% de defesa, mais 15% de ataque. Então, né, mais uma coisa aí para ser main DPS, né? E esses efeitos desaparecem se ele sair de campo. Ou seja, além dele não buffar o seu time, né? Se você sair de campo, você perde todo esse buff. Então, ele vai ter que ficar muito tempo em campo mesmo. Eu dei já uma olhada nessas skills todas e eu acredito, assim, que a melhor forma de escrever esse herói é tipo uma Noelle 5 estrelas, tá? Porque a Noelle, né, um personagem também consegue ficar muito tempo em campo ali. Ela fica sozinha, de boa, né? Batendo, healando e tal. Então vai funcionar bem parecido com a Noelle, misturada ali um pouquinho com o Razor, né, que tem um negócio lá do Ultimate. Enfim, vamos passar aqui para a segunda passiva dele. Então, os ataques normais carregados e imersivos têm seu dano aumentado em 15% da defesa de Ito. E o Rashomon, que é o Ultimate dele, tem seu dano aumentado em 10% da defesa do Ito. Ou seja, né, vai ser focado bastante em defesa, para ele ali conseguir dar os DPS dele lá e tal. Muito boa essa passiva também. E por último aqui, a terceira passiva dele. São três passivas que aumenta ali o dano dele, né? Aumenta ali o poder dele ali em campo, em combate. O que eu achei meio estranho, né? Que geralmente são duas passivas de combate e uma passiva mais de boa ali, mais voltado para exploração, alguma coisa assim. Que eu acho meio estranho, né? Mas vamos ver aqui, ó. A terceira passiva do Ito é quando ele ganhar 5 ou mais stacks, né? Do não pode conter meu poder. Ou seja, se ele ficar 10 segundos em campo, né? Ou se ele utilizar aqui o Ultimate, né? Que ele ganha o stacks máximo. Ele vai recuperar 5% de seu HP máximo a cada 2 segundos. Cara, nossa, isso aqui é muito... É tipo Noelle mesmo, é uma Noelle 5 estrelas, porque... Né, ele se cura, ele dá dano, se cura, dá escudo, ele faz tudo sozinho. Então, se vai ter um monte, se for realmente nessas, né, skills que ele vai ter, ele vai solar praticamente qualquer coisa. Vai solar Abyss, vai solar boss, vai solar qualquer coisa, mano. Que essas skills aqui tá bem roubadas ali pra um personagem pra se virar por si próprio, né? Sem precisar de ninguém. Então, no caso, essa terceira passiva, ele vai recuperar 5% do seu HP máximo a cada 2 segundos, sendo que essa quantidade é aumentada em 1% para cada stack a mais. Então, se você tiver 5 stacks aqui do não pode conter meu poder, ele vai recuperar 5% de HP a cada 2 segundos. Se você tiver 6 stacks, vai recuperar 6%. Se você tiver 10 stacks, que é o máximo, né? Se eu não me engano, é o máximo de stacks. Exatamente. Então, ele recuperaria ali 10% do seu HP máximo a cada 2 segundos. Cara, nossa, isso aqui tá parecendo muito roubado pra mim, velho. Se for realmente verdade, esse char vai ser super roubado. Agora a gente tem que ver os status, né? Porque não adianta, né, ele ter tudo esse kit, né? E ter os status baixos, né? Se ele tiver o ataque, a defesa baixa, o HP baixo ali. E também se as porcentagens do dano dele for baixo. Aí também já dá uma equilibrada melhor, né? Mas o kit dele parece ser muito interessante, muito bom. Bem voltado mesmo pra, né, ele se virar sozinho ali e matar todo mundo. Inclusive, comentem embaixo o que vocês acharam desse herói. Se realmente ele sair ali... O que vocês acham? Se vocês vão dar tiro nele, né? Lembrando que, como eu já falei, né? Ressonância Gel é uma das melhores do jogo aí. Então, se você colocar, por exemplo, esse Ito junto com o Albedo, ou junto com o Gorou, ou junto com o Zhongli, vai combinar bem, né? Que tanto o Albedo quanto o Zhongli são mais voltados ali pro sub-DPS, suporte, né? O Ito é um main DPS. E o Gorou, a gente não sabe exatamente ainda como vai funcionar as skills deles, mas acredito que ele pode ser ali voltado mais pro sub-DPS barra suporte. Agora, por último, só mostrar pra vocês rapidamente aqui, ó, o calendário, tá? Então, teremos aqui, ó, na 2.2, 12 de outubro, né? Garantido já aqui, já foi confirmado. O Child aqui de primeiro banner. E eu coloquei aqui uns possíveis predicts, inclusive colocar uma interrogação, né? Que não é certeza. Mas é como se fosse um predict, tá? É meu chute, isso aqui. E aqui, 2 de novembro, a gente vai ter a Rutal junto com o Toma, né? Eu coloquei aqui uns...
possíveis predicts também. Na 2.3, começo da 2.3, dia 23 de novembro. Se for verdade, né, esses sonhos, a gente vai ter o Ito ou o Albedo. E o Gorou, né, seria junto com o Albedo ali no possível rerun dele. Né, se ele foi no segundo banner, vai ser dia 14 de dezembro. Beleza, galera? Então, essas foram as novidades, né, os sonhos de hoje. Comenta aí embaixo o que você achou. Estou bastante animado pra saber, né, o que vai acontecer na 2.2. Apesar de eu pensar que pode ser um pouquinho meio filler, meio que tentando fazer uma transição pra outras áreas do mapa, né, porque meio que já acabou, entre aspas, ali, mais ou menos, a lore principal, né, de Inazuma. Então, a gente vai fazer essa transição ali, possivelmente, né, pra outras áreas do mapa ali, Dendro, né, Sumero, Despenhadeiro. Comenta aí embaixo o que vocês acham. Beleza, galera? Então, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like se você gostou. Se inscreve aí embaixo pra não perder mais nenhum vídeo de Genshin Impact. Vejo vocês no próximo vídeo, galera. Valeu e fui!